Opa, e aí, beleza? Então, a real de hoje é o seguinte: temos que repudiar os Oath Keepers. Porque assim, eles são um movimento violento, sabe? Os Oath Keepers são um movimento violento que promove agressão física contra pessoas e é radical, é radicalizado. Então, temos que repudiar o movimento dos Oath Keepers dos Estados Unidos. Isso é uma proposta pró-liberdade e uma ideia não negociável. Os defensores da liberdade têm que ser contra os Oath Keepers, porque esse movimento é agressivo, violento, radical e intransigente com as ideias divergentes. Eles têm que ser desmascarados e desmistificados. E essa é a real de hoje. Temos que desmascarar o movimento dos Oath Keepers e fazer oposição a ele nos finais de semana. Muito obrigado por você que assistiu. Até a próxima. Valeu, falou, tchau.